que eu vou falar para vocês vai ser sobre como que a gente usa células-tronco para modelar o autismo, né? Mas antes de mais nada, a primeira lição que eu estou tendo aqui é que não precisa importar gente de fora, né? Porque tem gente interessante em cada esquina. Só é uma questão da gente se expor e acabar conhecendo essas pessoas, né? Então essa é a primeira grande lição que eu estou tendo aqui. Bom, então o assunto que eu tenho é sobre como que a gente usa célula-tronco para modelar uma condição humana que é o autismo, né? E antes de começar a falar sobre isso, eu quero mostrar para vocês como é que eu entrei nessa área, né? Então essa aqui é a cena de um filme, e o filme chama-se A Primeira Noite de um Homem, no final da década de 60, e ele mostra a vida de um recém-graduado, né? Ele acabou de se graduar e o Dustin Hoffman, ele está meio perdidão, está sem saber o que ele vai fazer da vida dele. E é a festa de graduação dele, até que um tio chama ele para o lado e fala: "Ó, tenho uma palavra para você que eu gostaria que você memorizasse, porque isso vai ser o futuro", né? Aí ele encosta no Dustin Hoffman e fala: "Plástico. O futuro é plástico." E obviamente ele estava se referindo ao material, material plástico. Então aqueles que investiram em plástico naquele momento se deram muito bem, né? Porque foi um investimento com uma visão de futuro, né? Tem um professor, colega meu, que ele gosta de usar essa mesma cena, e ele diz que hoje em dia, ao invés de falar plástico, o filme teria sido filmado de uma forma diferente, e ele teria falado células-tronco. Então o futuro está nas células-tronco. E eu concordo com isso, eu acabei fazendo a minha área de pesquisa sobre células-tronco. Mas eu também coloquei em cima disso uma perspectiva de neurocientista, né? Então sempre me interessei pelo cérebro, e o cérebro também é plástico. Então eu sempre tive essa visão de que a gente subestima o cérebro humano, e que essa visão de que o cérebro humano é formado e fica permanente num estado estático pelo resto da nossa vida, eu acho que é errado. Então eu acho que também o futuro vai nos mostrar o quão plástico é o cérebro. Bom, falei para vocês que eu uso células-tronco para modelar o autismo. Então deixa eu introduzir vocês ao autismo, né? Muitos de vocês já devem ter ouvido falar sobre autismo, mas poucos devem saber que o autismo na verdade não é uma síndrome, mas são diversas síndromes, e a gente chama isso de o espectro autista. Então, como o próprio nome diz, o espectro significa que existem algumas pessoas que têm estados mais suaves, mais leves, e outras que têm estados mais severos, né? E frequentemente a gente classifica o autismo como pessoas que têm uma deficiência na comunicação, né, um problema de comunicação, problemas de linguagem e interesses restritos ou movimentos repetitivos e estereotipados, né? Isso frequentemente é visto de uma forma negativa, né? Mas é um erro da sociedade, porque esses indivíduos, muitos deles apresentam uma capacidade de, por exemplo, memorização ou de processamento mental até superior do que a gente considera normal. Então a gente desperdicia esse talento. Mas de qualquer forma existem casos que são mais severos, e esses casos eles têm um problema de integração social, de adaptação social, né? Então é esses casos que a gente tenta ajudar, né? Bom, qual que é a frequência do autismo na população humana? Então existem estudos epidemiológicos, né, muitos deles feitos nos Estados Unidos. Então no caso dos Estados Unidos, acredita-se que 1% da população é autista, né? E dentre esse 1%, se você é menino, se você é do sexo masculino, você tem mais chances ainda de ser diagnosticado com autismo. Então acredita-se que 1 a cada 55 meninos nos Estados Unidos será diagnosticado com autismo, né? E esses meninos, eles vão, obviamente, eles vão crescer, né, e se transformar em adultos autistas, né, ou adultos com autismo. E isso tem um custo. Muitos deles vão ser dependentes de alguém. E no caso dos Estados Unidos, eles são dependentes do Estado. E o custo durante a vida de um indivíduo autista é cerca de US$3,2 milhões. Então, um custo muito alto. Bom, o que a gente sabe sobre o autismo? A gente sabe que existe um componente genético muito forte, mas também existe um fator ambiental, e a gente não entende exatamente como esses dois fatores interagem entre eles. Então é isso que eu tento descobrir. Mas o mais importante nessa história toda é que o autismo não tem cura, né? Existem sim terapias comportamentais, né, que ajudam essas pessoas, né, os autistas, mas não existe cura, não existe um medicamento que a gente pode tomar para atenuar os sintomas do autismo, né? Pois bem, da última vez que eu tive no Brasil, eu estava conversando com alguns colegas, né, e esses são colegas que
não necessariamente são da minha área, não são biólogos, né? Eles estavam curiosos de saber o que, que você faz realmente. A gente vê as reportagens e tal, mas a gente não entende, né? E eu comecei falando para vocês que eu uso células-tronco para modelar o autismo, né? E aí eu falei para eles, vocês entendem o que, que são modelos? Né? E eles falaram, lógico, a gente sabe o que é modelo, né? E a primeira coisa que eles me mostraram foi que, na verdade, o conceito de modelo ou de modelagem varia de pessoa para pessoa. Né? Então, se de repente, se você perguntar para uma criança o que é um modelo, ela vai ter uma resposta diferente. Ela vai te falar que isso é um modelinho de um trem. Ou se você perguntar para um engenheiro, ele vai te falar que isso é um modelo de uma máquina de voar. Né? Mas existe uma forma de reconciliar todas essas versões que eu acredito que seja da seguinte forma. Modelos são versões simplificadas da realidade. E os melhores modelos são aqueles que a gente consegue aumentar em complexidade e que se aproximam da realidade. Ok? Pois bem, quando a gente fala em autismo, quais são os modelos que a gente tem? O modelo ideal seria o cérebro humano, né? O cérebro humano vivo, dinâmico, a gente poderia estudar. Mas não existe forma não invasiva de se estudar o cérebro humano a nível celular e molecular, né? Então o que, que a gente tem? A gente tem os tecidos que são doados depois que as pessoas morrem, né? Então o paciente falece e doa o cérebro para a ciência. Existem uma série de limitações com esse modelo, né? Uma delas é o fato de que o cérebro chega em condições não ideais no laboratório. Mas para mim o mais importante é que o cérebro pós-mortem é um tecido fixado, né? Ele não está vivo mais, ele é dinâmico. E ele representa o estágio final da doença. Eu quero saber, eu quero entender o que acontece antes da doença, aí eu posso entender o que causa o autismo e possivelmente tentar interferir com o processo. Um outro modelo que a gente tem, que também tem as suas limitações, são tecidos periféricos, né? São células periféricas. Eles são fáceis de conseguir. É o sangue, são células da pele. Mas esse não é o órgão relevante, não é o cérebro humano, né? São tecidos periféricos. E por final, um outro modelo que também os cientistas gostam muito, são modelos animais, né? Mas modelos animais, quando se trata de autismo, autismo é uma doença tipicamente humana. É como a gente se relaciona com o outro, da forma como a gente olha, da forma como a gente se comunica. Então, a interpretação que é dada em cima de modelos animais é muito limitada. Então, tem que tomar cuidado com isso. Bom, eu comecei, falei para vocês que eu entrei nessa área de células-tronco, eu comecei a trabalhar com células-tronco embrionárias humanas. Essas células são isoladas a partir do blastocisto humano, colocadas em cultura, e elas são interessantes porque elas têm o potencial de se diferenciar ou de se transformar em outras células, em outros tecidos do sistema do corpo humano, inclusive o sistema nervoso, células do cérebro, os neurônios, né? Então eu visualizei esse como um potencial modelo para estudo de doenças neurológicas, incluindo o autismo. E as células-tronco embrionárias estão muito na moda, porque elas têm o potencial para a medicina regenerativa, para o transplante celular, né? Mas tem um probleminha, né? Um dos problemas com esse modelo é o fato de que a base genética das células embrionárias não são as mesmas de um indivíduo autista. Então, quando a gente faz um neurônio, uma célula do cérebro, a partir de uma célula embrionária, a gente não pode se referir àquele neurônio como um neurônio derivado do indivíduo autista, né? Existe um outro problema com as células embrionárias, vocês devem ter ouvido falar na mídia, que são as questões éticas e questões religiosas. Então, sem querer entrar nisso, mas o uso das células embrionárias envolve a destruição de um embrião humano. Então, para muitas pessoas isso é um problema, e isso nos Estados Unidos restringiu muito a ciência, né? Mas, felizmente, teve uma grande revolução na área de células-tronco, cerca de uns 5, 6 anos atrás, quando um grupo japonês mostrou que a gente conseguiria reverter ou transformar uma célula periférica numa célula que se parece a uma célula tronco embrionária. E quando eu vi essa ideia, imediatamente eu pensei que estaria aí um modelo relevante para o estudo de autismo. Porque o que eu poderia fazer seria coletar essas células periféricas de um paciente autista ou de um grupo de pacientes não autistas, né, seriam os nossos controles, transformar essas células em células-tronco, expandir essas células em cultura e induzir essas células a se diferenciar
nas células do sistema nervoso ou em neurônios. E uma vez que eu tivesse essas duas populações lado a lado, eu poderia, nas condições controladas de um laboratório, eu poderia perguntar se existem diferenças entre essas células, se os neurônios derivados de uma pessoa autista é diferente de uma pessoa normal. E foi exatamente isso que a gente fez. E uma forma que a gente usa para coletar essas células periféricas dos indivíduos autistas é através do contato com os familiares, usando redes sociais, né? E a gente tem um projeto que chama Projeto Fada do Dente, né? Onde a gente pede pelo dente de leite das crianças, né? E as pessoas colocam isso no correio e mandam para o laboratório, e a gente consegue extrair as células do dente de leite dessas crianças, e a partir daí a gente usa isso como material para a produção de neurônios daquela pessoa. Né? Pois bem, a gente fez isso, né? A gente coletou uma série de células derivadas de pessoas autistas e de pessoas não autistas e começou a comparar, né? Então a gente fez os neurônios em cultura e a primeira coisa que a gente observou, olhando ali debaixo do microscópio, era que os neurônios autistas eles tinham uma característica muito interessante. Eles eram levemente menores do que os neurônios do grupo controle, né? E neurônios, células do cérebro, eles têm uma característica interessante. Eles têm esses processos neuronais, né? E nesses processos, a gente tem algumas espinhas. E é nessas espinhas neuronais onde a gente encontra a base da formação da comunicação entre um neurônio e outro. É através da sinapse, que é feita na ponta dessas espinhas, onde a informação passa de uma célula para outra. E quando a gente quantificou o número de espinhas neuronais dos neurônios derivados dos autistas, a gente percebeu que eles tinham menos dessas espinhas, né? E a gente também tem formas de quantificar o número de sinapses que esses neurônios fazem, o número de comunicações entre as células, porque a gente tem marcadores fluorescentes que conseguem mostrar para a gente onde é que se formam as sinapses e permite que a gente quantifique o número de sinapses feitas por esses neurônios. Pois bem, isso é muito interessante, porque a deficiência na comunicação entre as células dos neurônios autistas reflete o tipo de comportamento das pessoas, dos indivíduos que a gente tirou, né? E esse modelo permite uma série de coisas, né? Primeiro que ele permite que a gente investigue as bases moleculares e as causas celulares do que leva ao processo do autismo, né? Então a gente consegue acompanhar a evolução desses neurônios em condições controladas do laboratório para entender quais são as causas do autismo, né? Existe uma outra coisa muito importante que o modelo permite, que é o fato da gente poder testar drogas, novos medicamentos em cima desses neurônios, né? Ou seja, em vez de testar drogas agora direto em pacientes, a gente testa nas células que foram derivadas desses pacientes. E testando essas drogas, a gente consegue prever como que o cérebro humano vai reagir. Obviamente, tem limitações também esse modelo. Não tem a complexidade de um cérebro humano, mas permite que a gente tenha uma ideia de como o cérebro vai reagir. E a gente fez isso. A gente conseguiu encontrar drogas experimentais que, quando a gente tratasse os neurônios autistas por 2 semanas, eles passaram a se comportar exatamente como o grupo controle, mostrando que aquele estado não é permanente, mas é possível de uma reversão, né? E finalmente, eu acho que o modelo permite uma outra coisa. O modelo permite, ele traz uma esperança, né? Então ele permite que a gente sonhe que um dia a gente consiga traduzir tudo isso que a gente entende com esses neurônios em cultura para o cérebro humano e conseguir ajudar as pessoas autistas. E eu não sou o único que sonha com isso, né? Existe um grupo do meu laboratório que contém alguns dos brasileiros que trabalha também com neurônios autistas, que era... Tá aqui o vídeo deles. Muitos desses são brasileiros, né? Eu procuro sempre atrair os melhores e os mais motivados para trabalhar comigo e que, sonhando junto, a gente um dia, eventualmente, vai conseguir chegar lá. É isso que eu tenho para falar para vocês. Obrigado.